A primeira oração muda tudo. O problema é que a gente deixa para que a primeira oração seja muito tarde. A sua primeira oração, ela precisa acontecer antes de você sair da cama, antes de você colocar os pés no chão. Orar a Deus, buscar a Deus em primeiro lugar, sempre foi o segredo para o sucesso, para a alegria, para a paz, para a prosperidade no seu lar. Veja, Jesus, ele nunca mentiu. Jesus nunca falaria algo para você que não fosse verdade. Ele nunca falaria algo para prejudicar qualquer pessoa, muito menos você. E esse Jesus lindo, maravilhoso, ele fala que você deve buscar em primeiro lugar o reino de Deus. Você não procura esse reino primeiro. Você tem o seu reino, seu trabalho, seu lar, sua família, seus amigos, suas dificuldades, seus sonhos. Esse é um reino que você pertence. Mas Jesus Cristo disse, você vai buscar em primeiro lugar o reino de Deus. E todas as coisas no seu reino serão acrescentadas. Veja, eu quero ler isso aqui na Bíblia para você ter certeza que isso não é coisa da minha cabeça. Seja muito bem-vindo ao Bom Dia Jesus. Fica comigo aqui até o final. Eu quero fazer uma oração por você, pela sua família. Aliás, se você tem um pedido de oração, pode deixar nos comentários, porque nós vamos orar, interceder, todo o ministério, todas as pessoas aqui envolvidas vão orar pela sua casa, pela sua vida, pela sua família. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva no canal aqui no YouTube, né, gente? Sempre no YouTube, Ivan Saraiva 7, tem um botão vermelho enorme aqui, isso ajuda demais. Chegamos já quase 500 mil de pessoas, estamos chegando, estamos batendo na trave. E vai ser muito bom ter a sua companhia aqui também. Então se inscreva se você achar que vale a pena, né? Para você receber esse vídeo aqui todos os dias, sem erro nenhum, 15 para as 6 da manhã, é fácil. É só se inscrever aqui no YouTube, tá? Olha só, o texto para reflexão está aqui em Mateus, no capítulo 6, no verso 33, Jesus dizendo, busquem, pois, em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e todas essas coisas lhe serão acrescentadas. Então, quando alguma coisa é acrescentado, né, ele é um plus, né, tá dando a mais. Então, quando a gente foca na eternidade, quando a gente foca na nossa vida espiritual, as coisas materiais se desenrolam. A sua vida está travada, parece que a tua vida é um freio de mão puxado. Tudo que você começa não consegue terminar, ou tudo que você começa não dá certo. Você pula de relacionamento em relacionamento, você pula de trabalho em trabalho, não consegue ficar em algum lugar. Você ama o seu trabalho, odeia o seu emprego. Você não gosta do lugar onde você vai trabalhar, você não gosta do convívio das pessoas. Você vai para a igreja, também é complicado. Sabe, a vida não está legal. Então, a orientação de Jesus para você é assim, me busque primeiro, antes de qualquer coisa. É o famoso, no grego tem uma expressão que eu acho bem interessante, chamada proton panton, proton panton. Esse proton panton, ele tem um peso no grego muito forte, porque ele significa o mais importante de tudo, o primeiro de tudo e o melhor de tudo. Então, o próton pontão é quando a gente coloca Deus como o melhor de tudo, entendeu? Mais importante que qualquer coisa e antes de qualquer coisa. Então, quando diz aqui em primeiro lugar, é o próton pontão. É acima de tudo, melhor que tudo, mais significativo que tudo, é essencial, fundamental. É assim que a gente trata o reino de Deus. Então cuide da sua vida espiritual, porque todas as coisas que estão acontecendo na sua vida material, elas vão deslanchar. Tudo que está travado vai destravar, tudo que está amarrado vai desamarrar. E você vai ter uma vida cheia de graça, uma vida cheia de alegria. Porque há quanto tempo que você vive uma vida cinza? Há quanto tempo você vive uma vida mais ou menos?
Há quanto tempo você sonha em ter mais momentos alegres do que tristes e não consegue? Quanto tempo você está remando, mas não está saindo do lugar, nadando e não está saindo da praia? Já tem um tempo, né? Jesus, ele te aconselha isso no dia de hoje. Busque o reino de Deus. Busque em primeiro lugar, antes de tudo, melhor que tudo, mais importante que tudo, é buscar o reino de Deus, tua vida espiritual. Todo o resto Deus vai acrescentar a você. É lindo e é verdade. Isso é verdadeiro. Creia na palavra. Creia em Deus e em seus profetas e prosperareis, diz a palavra do Senhor. Que Deus abençoe. Olha, você tem um pedido de oração? Já escreveu o seu pedido de oração? Espero que sim. Você pode também aprender a declarar a palavra de Deus. Você pode escrever aqui embaixo: vou buscar Jesus. Olha que lindo! A gente busca tanta coisa nessa vida, a gente busca prosperidade, a gente busca ter um diploma, a gente busca um casamento feliz, a gente está tudo certo você buscar essas coisas, mas você pode buscar Jesus. Buscar-me-eis e me achareis quando me buscardes de todo o coração. Então você pode escrever aqui: vou buscar Jesus. Você tem esse desejo no teu coração? Virou uma chavinha na sua mente que você precisa primeiro cuidar das coisas espirituais e todo o resto Deus vai dar para você? Virou isso aí no seu coração, na sua mente? Então escreva aqui embaixo: vou buscar Jesus, e dê seu testemunho com essa frase: vou buscar Jesus, vou buscar Jesus. Que alegria, que gostoso eu e você começarmos o dia com Jesus, nessa oração da manhã, clamando e louvando o nome de Deus através desses minutinhos que a gente passa aqui junto. Você sabe, esse ministério que tanto acolhe você, que tanto preenche vazios nos corações humanos, que aquece o frio gelado que destrói a alma, esse ministério é mantido por amigos e colaboradores, pessoas como você, que percebem a importância e a relevância desse ministério, seja no Bom Dia Jesus, Boa Tarde Jesus, Boa Noite Jesus, nos sermões, nas mensagens, nas meditações escritas. Então, se tudo isso tem significado para você, você também pode contribuir. Eu sempre coloco aqui a chave Pix, que é ministerioivansaraiva@gmail.com. ministerioivansaraiva@gmail.com. Deus abençoe você, Deus abençoe o seu lar. Espero que você possa contribuir aqui com esse ministério. Mas também, se você estiver passando um momento um pouco mais complicado, não precisa contribuir. Só a tua oração já vale milhões e milhões. Sabe, Ivan, eu não sei se eu oro ou se eu faço uma oferta. Ore. Ore. Eu prefiro a oração. A sua oração intercedendo para que esse ministério alcance mais pessoas vale mais do que qualquer coisa. Deus abençoe você, Deus abençoe o seu lar hoje e sempre. Vamos juntos orar. Bondoso Pai, Criador dos céus e da terra, obrigado pelo teu amor, obrigado pelo teu carinho, obrigado porque o Senhor nos dá o jeito, a forma certa de vivermos bem, vivermos em abundância aqui nessa terra. Fica conosco, querido Pai, e que possamos buscar teu Filho Jesus antes de qualquer coisa na nossa vida, buscar o teu reino. E obrigado, porque o Senhor acrescentará todas as coisas. Fique ao nosso lado, por favor, em nome de Jesus. Amém. Querido, Deus abençoe você. Te encontro hoje, 16h, aqui no YouTube, no Boa Tarde Jesus. Venha nadar em águas mais profundas. Vamos mergulhar em lugares espiritualmente bem mais densos no Boa Tarde Jesus no YouTube às 16h. Um grande abraço e jamais se esqueça: Deus é a sua força e fortaleza, e é Ele quem desembaraça perfeitamente o seu caminho.